No vídeo de ontem nós falamos sobre a teoria da seca que pode assolar o Fortnite e eu mencionei que a Epic está enviando alguns... Por favor, velho, explode esse mapa e vamos pra outro, mano. Na moral, sério mesmo. De boinhas. Na humildade. Teasers para criadores de conteúdo ao redor do mundo. Eu até reclamei, inclusive, que nenhum brasileiro tinha recebido até aquele momento, mas aí a Tia Neide resolveu entrar em ação e ela mandou o teaser para 5 brasileiros. Eu, o Universo DS, o Patriota, a Melanie e o Mantovani. E por que não enviou pra mim? Por que não enviou pra mim? A tomar no cu, velho. Nós recebemos uma DM no Twitter aí da Epic com a nova peça do quebra-cabeça. Era uma imagem que mostrava o pé do robozão e juntando aí com os teasers antigos que nós já tínhamos recebido, formamos esta imagem que é na sua tela. Depois da gente, um outro youtuber gringo recebeu mais uma parte que é bem interessante porque mostra os mísseis do robozão que nós inclusive falamos no último vídeo. Se você não assistiu o último vídeo, eu recomendo muito... Se esses missilzinhos destruírem aquele pirocão, eu desisto da minha vida. Que você clique agora aqui nos cards... Eu não tô nem zoando. Assista, porque lá eu dou mais detalhes sobre essa questão da briga usando o robozão e sobre a teoria da seca em si. Tem link é de valor sobre 2 meses, é nóis, mano. Imagem, muito obrigado. Mostrando a força e uns códigos muito doidos que a gente tá tentando aí traduzir pra ver se significa alguma coisa específica. Provavelmente amanhã nós teremos aí... É a imagem completa, mas hoje... Que horas é o evento amanhã? 17 horas. Hoje, às 10 horas da manhã, nós já recebemos mais novidades. As últimas tarefas semanais foram liberadas e tem bastante coisa interessante rolando por aí. A primeira que nos chamou a atenção, né, foi o Origem. E se liga no que ele falou, moleque. Temos que lançar um ataque final na ordem imaginária assim que possível. Não tive mais notícias da Paradigma. A essa altura, não podemos mais esperar. Ative o sinalizador de emergência do 7. Chegou a hora de lutarmos por nossas vidas. Eba! Visto, o Paradigma não entrou mais em contato, então eu acho aí que existem duas possibilidades. Bradoker mandou R$1,21. Obrigado, ou Suzu. Agora vou assistir o Herum do Blibli. BJ na bunda. Ou ela tá falando só com a imaginária. Eu nem vou te responder. Ela foi capturada pela ordem imaginária e está sendo feita de refém. E por isso que nós vamos ter que pilotar o robozão no evento. Será que nós teremos aí, né, uma maneira de resgatá-la? Mano, qual o sentido de eu precisar de 4 pessoas pra assistir o evento, cara? E se eu não tiver 4? Enfim, mano. Tomar no cu, velho. Depois disso, a gente vai lá e ativa um sinalizador de emergência, né, do 7. Escuta aí. Guerra pela realidade acaba agora. Nos vemos do outro lado, Luber. Epa, epa, epa! Como assim nos vemos do outro? Ah, tem o preencher. Beleza. Do lado? Da última vez que falaram isso, a ilha do Fortnite simplesmente girou de ponta cabeça. Como é que é? Acaba agora. Nos vemos do outro lado, Luber. Epa, epa, epa! Como assim nos vemos do outro tá lado? Tá porra! Agora, rapaziada, ao invés dela girar assim, ela vai virar assim, ó. Última vez que falaram isso, a ilha do Fortnite simplesmente girou de ponta cabeça. Eu acho que não vai rolar isso porque tá muito no começo desse capítulo, mas com certeza vai rolar algo insano, né, mano? Essa frase aí, quando ela é dita, algo bizarro acontece. Essa foi a nossa última conversa com o Origem. Eva! E aí a imaginária nos chama e manda este áudio aqui. Parece que o Mac pode funcionar, possivelmente. O cientista disse que a chance dele inicializar é 72%. Nada mal, tá na média, né? Precisamos de combustível, então eu preparei essa tecnomochila com nanobaterias. Ela tá meio detonada, mas vai funcionar. Não vai, não. Veste recarrega ela com células de combustível da OI. Ela perde energia conforme você se movimenta. Traz ela de volta com 50% de carga e voilá! Temos um robô! Quer dizer, talvez. Beleza, então pro robôzão funcionar, a gente precisa botar essa bateria nele. A gente pega a bateria, recarrega ela num posto avançado da ordem imaginária e devolve pra mochila. Células estabilizadas. Carai! O cientista vai instalar elas agora mesmo.
te vejo no campo de batalha, ok? E se ninguém fizer isso aí? Eu vou cuidar da sua retaguarda. Essa é a última mensagem da Imaginária e ela termina com: te vejo no campo de batalha. Então é bem provável que ela vá sim nos ajudar no evento ao vivo do sábado. E pra finalizar, não poderiam faltar as últimas mensagens do Jones. Escuta aí. O que eu mais queria no momento era fazer um discurso motivacional. Dizer o quanto essa batalha... Calma. O anão do gringo mandou uma mensagem no chat. Cara, eu só volto a jogar isso se a Pump voltar, a Scar, o mapa antigo, o Gloop Gloop, o Glapper, Bite, que dá 300 de dano, de volta, e o mapa antigo. Então volta no tempo, né, cara? Volta no tempo. Batalha é importante, e o quanto cada um aqui importa. Mas olhando as estatísticas, percebi que precisamos ficar até o último segundo treinando a pontaria. Não tô brincando. Pega a arma votada pelos loopers e vai fazer algum estrago. Eu sei que os loopers são tudo paz e amor, mas temos que aprender a mirar. Você vai amar? Adoro. Ele sempre dá aquela quebrada no gelo, mas é importante aí essa parada que ele falou merda. De mirar. Ele já tinha falado em semanas anteriores sobre treinar com armas. Miro no teu cu e atiro. Armas. Então eu chutaria que no evento a gente vai sim ter que atirar em alguns guardas da Ordem Imaginária. Fudeu. Ou algo desse tipo. Depois, né, que a gente dá uns tiros aí de MK7 na galera, eles nos parabeniza, né, e logo em seguida nos dá a próxima missão. Tá, relaxa, eu vou perguntar. Então, um embananado tá se preparando pra fazer o teste de piloto dele e perguntou se você poderia rever os conceitos rapidinho com ele. Pode dar uma passada por alguns acampamentos do set? Maneira na velocidade, ok? Não. Não vai se embananar. Eita preula, moleque. Vai dar ruim isso aí. Desde o começo da temporada, o John está ensinando aí o embananado a dirigir. E lá no começo a gente já levantou a possibilidade, né, dele dirigir algo no evento final. E eu acho que tá cada vez mais próximo disso acontecer. Eu só espero que ele não pilote um robôzão, né, moleque? Ou algum carro ou caminhão, mas nunca se sabe. Vamos ter que esperar pra ver. E essa foi a última tarefa. Piloto no evento ao vivo. Givilani. Franco atirador. Leléu. Perdemos o mapa, rapaziada. Agora que anuncia o fim do jogo. Acabou. Semanal que tivemos nessa temporada. Acabou. Lembrando, o evento ao vivo vai ser no sábado às 17 horas. Então, mano, já ativa o sininho, tá? Que nós vamos fazer um vídeo recapitulando aí toda a história e contando as novidades, né? Que você precisa saber antes da nossa próxima temporada do Fortnite. Adorei! Mano, agora eu descobri que aquele pinto gigante no mapa é um bagulho super da hora.